Pois é, galera, eu tô com minha phaser aqui, ó. Estamos com um pouquinho de quilômetro rodado aqui. R$123.843. Então, quando ela tá fria, a gente liga ela. Vou ligar pra vocês aqui. Barulho normal. Acelera normal. Aí, esse é o barulho normal da água. Tá com a lenta boa. Não sai fumaça. Aí daqui a pouco eu tô saindo aqui do serviço. Vou andar uns 10 km, aí eu vou dar uma parada e filmar novamente para vocês verem o barulho que faz quando ela tá quente, entendeu? É isso que eu tô querendo descobrir, se alguém sabe o que é. Porque frio um barulho normal e quando esquenta é outro barulho, entendeu? Então eu vou andar e daqui a pouco eu dou uma esquentada para nós ver. Um abraço. Então isso agora é o barulho da moto quente, tá vendo? Agora eu cheguei aqui em casa. Ela tá quente, tá vendo? Tem alguma coisa que parece que tá batendo um ferrinho lá dentro do motor, tá vendo? E é esse o barulho que eu tô tentando descobrir o que é. Então eu vou botar o vídeo ali e postar pra nós ver. Se alguém sabe falar pra mim o que é. Ó, quando acelera, tá vibrando.